Beijo. Bora. Vai! Bicho. Ok. Como é que é, pessoal? De... Hã? Quem és? Quem é que este gajo está aqui no Como é que é, servidor? pessoal? Daqui quem fala é o. Mental. Para, olha aí, estás a matar, mano. Partes-me as Ih, botas. caralho, esse arco-íris está-me mesmo a cagar, mesmo. É, não é? Estás E mesmo a tu estás cagar. cheio de. Tens um heart monitor, estás a morrer, meu. Ah, é? Ai não, isto é o teu coração, estás fixe. Yeah, Olha, basicamente é isso que se vê. É pi, alguém morreu pi. aqui. É possível que sim, meu. Queres ver uma coisa? Como é que se... Olha, eu não tenho mais bicho, eu matei o outro bicho. Não é uma tab que devia aparecer de lado. Eu acho que o C de cedilha É não o é ponto de bem. interrogação, meu. Mas eu tipo, eu matei-o e só me está a aparecer o Ari Goldman, como coisa. Pois é, o ponto de interrogação. O C de cedilha não funciona assim. E se eu for ao ponto de interrogação, que é tipo Como é à que é o beira. ponto de É interrogação? logo à beira do zero, supostamente. Mas tu tens o teclado todo diferente. Ah, é isso. Não, está certo, está. Está aqui a É? aparecer, está. Ok. Bora explicar mais ou menos em que é que consiste isto. Exato, exato. Não sei quem és, mas Ok, podes portanto é explicar. assim. E. Esse arco-íris está-me a meter um nojo do caralho. Desculpa, eu paro. Eu paro. Portanto, isto aqui, este é um mod pack, né? Exatamente. Que se chama Untitled Pack, supostamente. Ah, não era qualquer coisa a ver com castelos ou o caralho? Não, não, chama-se Tinha. Untitled Pack. Não E tem bué de YouTubers, acho eu. Exato, Pelo menos tipo, tira três. dois ou três, Pelo exato. menos três. E está aqui o Rubanation, digam lá o Rubanation. Vocês Olá, podem conhecer o Rubanation. Rubanation do vídeo da AZ. Que deu há pouco tempo, provavelmente, no meu canal. Olá, Ruanationês Ah, das. consegui escrever, caralho. Caralho, esta merda. Multiplayer. Olha, eu vou já tirar os meus itens do início. Acho que vou tirar uma black backpack, porque once you Yeah. go black, there's You no never go coming back. back. Olha, e aí, isto tem cenas lá dentro, meu? Mas está aí, já, já, Ah, isso é ok. fixe, espera aí, deixa-me já Isso tirar. liga a cena do Not In Effect, mas o caralho. O. Estás aí? Sim. Estava a ouvir a fazer estupidezes. Desculpa, mano. Ah, isto não tenho Já inventory teve? tweaks. Como assim? Não tem? Não. Ah, é um modpack? O que é que queres? Pô, sei lá, já, mas podia ter um inventory tweak. Olha, vamos matar este gajo. O nosso primeiro Olha, está ali zombie um morto. Enderman. É um castor aquilo, caralho. Oh! Olha, transformando num zumbi. Claro que tinhas que ser tu, não é? Eu tirei-lhe a vida toda e és tu que transformas em zombie, boi. Ah, é? Mas Mas queres ver isto? Olha, queres ver isto? eu não quero transformar-me em Queres ver zumbi. isto? Olha, queres ver isto? Uou! What? Tum, tum. Caralho, os grandes! Yeah, meu, curtes? Foda-se! Yeah, mano, e tu? Bota, bota, bota. Como Oh. é que eu. Ah, esqueci. Não, Como é não dá que para eu. passar, meu. Ah, meu. Eu queria ser um Firefly, uma borboleta. Queres ser Chama uma uma borboleta. Firefly? Chama uma borboleta agora. Ah, eu posso ser um. Posso ser um Yeah! pássaro. E tu podes voar? Yeah, tô bom. Já podemos voar, meu, já. Isso é que a gente convém, se calhar, com isso. Portanto, andarmos um destes e já temos fly já. Yeah, exato, pronto, Nós temos bota. fly. Ok, o que é que vamos fazer, meu? Como é que estás, caralho? Tu Estás bem aqui, meu, pequeno. sou um pássaro. Eu tenho que matar este aqui, um mais visível. Não Um sei, meu, eu bicho consigo mais. ver-te Ih, é tanto bem, bem. chapéu do Rabanejo. Olha este aqui. Este aqui é bonito. Olha, mata. Olha, eu não posso estar na água, foda-se. Como vocês já viram, nós temos o Morph e então podemos transformar-nos em tudo o que é cenas. Eu sinto que a gente se apresentou mal na série, porque eu estava a Ah! ser com. Achas? Mas o pessoal. Yeah, vocês percebem? Está aqui o Marva a mexer, mas pronto, basicamente isto é assim, recapitulando, é tipo um modpack que o Ricky e não sei mais quem, o caralho, Sim, o decidiram Ruben. fazer. O Ah, Ruben é e o o Ricky Rubanejo, PT, sim. exatamente. Decidiram fazer e pronto, estamos aqui agora a jogar. É um modpack que é cheio de coisas crazy mesmo, como podem ver. Yeah. Esta Olha, merda estás a ver é. estas bolas aqui, estas cenas? Bora lá, o que é que fazes? Anda aqui acima, estás-me a seguir? Tô. Olha para isto, Podia ser olha mais que rápido. isto tem gravidade, olha, observa. Tem gravidade, what? Yeah, observa. Como? Estás a ver? Ah! Yeah, mete-te normal, mete tipo Ari. Que eu Ari? vou meter Ok. silver. Oh my god, isto é mesmo. Uau! Isto é muito trippy, meu. Olha nós, estamos de lado. What? Como se... Ah! Yeah, olha Uau! para ali. Não, mas tu não estás, a tua skin por acaso está mesmo colada à coisa, mas o Nick está de lado. Se calhar foi porque a gente se transformou. Ah, wait! Espera aí, what? Pois, tens que olhar direito, Ah! meu. Não, eu estou a olhar lá para baixo, meu. What the Pois, fuck? para baixo, que é para lá. Uau, isto é mesmo estranho, meu. Meu Deus. Oh, what? Yeah, porque isto tem uma cena de gravidade. Mas o teu nick fica Sim, esquisito. o Nick fica. Olha, nós neste momento estamos ao contrário mesmo. Bora ver o que é que há aqui dentro. Oh, isto cai, olha os blocos a caírem, olha. Viste? Uau!
Isto está muito fixe, meu. Peraí, se eu te aí não mates, meu. Aqui. Não, isto anda não cá. Tem, isto deixa... não tem que ir para o inventório, meu. Olha, estás... Está-se lendo ao contrário. Está aqui para mim. Yeah, como é que a gente vai fazer com os TPs? Podes usar, supostamente. Não, não, isto tem um barra back, supostamente. Olha, mas isto matou, mas eu não consigo escolher o respawn agora. É back. Ok. É back, porque tu vais ver-me poder... Ah, não, peraí, não. Eu tenho um de vida ainda. O que é que se passa? Não tens nada. Ah, peraí, isso encravou, meu. A gente não se pode matar uns aos outros, esqueci desse. Ah, na boa, man. Eu fico. Então pronto, continua a tua série assim. Não tens que resetar o servidor. Entra e sai no servidor. Ok. Também tens o IDP, não tens, portanto, é na boa. Sim, está ali. Como podem ver, 127.0.0.1. Não diga! Eu perdi os meus itens agora, man. Não perdeste nada. Perdi. E agora, como é que eu faço bem? Não perdeste nada. Ah, e os itens devem ter caído lá embaixo. Olha, estou a roubar. Oh, calma. Return to location. Yeah, os itens devem ter caído aqui, meu. Yeah. Oh, a cena é que eu não vejo nada. Já voltei para cá para baixo. Supostamente estás ali em cima. Uou, esta merda quando... Ai, what? Não. Não é suposto eu poder voar. É. Eu consigo voar e não estou transformado em nada. Ok, vamos transformar num... Como é que gasta daqui? Ah, ok. Tens certeza que não apanhaste as minhas coisas? Não. Eu estou a ver o inventário e não tenho nada. Fuck. Eles devem ter caído aqui. És um amor. Claro, já, nós não temos que ir para o inventório, caralho. Então, mas elas devem estar aqui, caralho. Eu não estou a vê-las, mano. Tipo, certeza que vão ficar. Ah, certeza. Caralho, lá em cima ali. Porque aquilo tem gravidade, elas devem ficar ali. Não, a cena é essa, não ficam, porque as coisas caem. Ah, pois é. Yeah. Portanto, eu não faço a mínima ideia. Será que ficaram? Será que não ficaram? Eu não sei. Ai, esta merda estava a atrofiar os ouvidos, não, os olhos, quando vem para aqui mesmo. Porque é uma coisa. Yeah, atrofia com os ouvidos, não é? Yeah, exato. Está aqui a minha campa, está ao contrário. Yeah, essa cena. É que estou... E passei daqui, é tão fodido, meu. E agora, queres que eu... Eu perdi as minhas cenas, vai buscar outra mala, porque lá existe boé malas, até mais, portanto. Não, mano, mas tipo, estás a ver. Olha, vejo, dá-me tipo para mim, se quiseres. Calma, eu acho que estou ao contrário. Vou mais rápido, cara, que esta merda de um gajo... Bate, borboleta. Não, tu voas. Olha, onde é que é? Está ali, ok. Fica aí, que eu já vou ter contigo. E vamos fazer o seguinte, desta vez não me matas, ok? Ok, mas perdeste também a mochila? Pois, perdi tudo. Sério? É, yeah. Foi tudo com o caralho, mas onde é que está? Estou a chilar, mano, olha para isto, mano, sou uma borboleta. Mano, olha para esta doença. Oh, mano, que insanidade, mano. Já, oh, mano. Se puseres como ar e normal e carregares no R, ficas com as duas mãos, já viste? Yeah. É fixe. Se é que eu fico com duas asas agora. Ah, por acaso não fico com nenhuma asa nenhuma. Não aparece em que parte é que estás? Estou aqui. Eu estou aqui. Olha um colibri, oh mano, já foste. Ok. O que é aquela merda? Vou tirar as minhas cenas outra vez. Ah, é o Rubination. O gajo é um pato. Ah, sabes como é que é? Estou a ver um pato. Quack. Estou a ver um pato, juro. Então, se calhar é ele, não sei. Onde é que tu estás? Ainda estás por baixo da pedra? Não, eu estou mesmo no spawn à tua espera para tu ir buscar as tuas coisas. Mas eu já tenho as cenas, já estou outra vez na esfera. What? Ah! Aí estás? Yeah. Não, sai da esfera, eu não vou. Ai, essa merda está atrofiando, meu. Não, mas é que a cena é que eu quero ter isto, meu. Há uma coisa aqui dentro. Ah, é? Ok, então vai. Que eu posso colecionar. Olha, está aqui a cena. Já viste se a gente fizesse uma casa aí? Oh my god! Ai, caralho! Anda cá para dentro, meu. Anda para dentro da esfera, man. Ah, ok. Anda dentro. Oh! What? Está cheio de blocos, meu. Ah, que mais gravidade! Não! Os meus olhos. Mas não dá, aposto que não dá para chegar a eles ainda. Olha, diamante, aqui a mão. Pois, exato, está cheio de diamantes isto, meu. Dá para chegar, olha lá, estou a chegar bem. Se a partir um diamante não temos picareta para isso. Para partir um bloco de diamante, não é? Aí precisamos ter ferro então, mas isto tem ferro, não é? Está aqui ferro alguns, acho. Então temos que chegar ao ferro. O que é este bloco que está aqui? Isto é um bloco gravitacional, com certeza. Deixa ver se um gajo partir isto pode ficar. Ah, eu consigo partir. Olha, onde é que está, meu? Transforma-te em Gary para eu te conseguir ver, caralho. Tu aqui, não estás-me a ver? Não. Assim, um gajo... Ei, caralho, aquela merda vai para ali, foda-se. E há vezes, olha, eu não consigo aterrar. Ah! Para! Não consigo aterrar na cena, meu. Caralho, esta merda não para de girar. Exato. É tipo, tanta coisa aqui, mas tu não podes ter nada. Oh, meu. Ah, não, espera aí, podes, vamos sair daqui. Porquê? Porque eu sei um sítio, eu vi que era perto do spawn, que tinha uma cena bué fixe mesmo. De mesmo das cenas fixas. Como é que nós saímos agora daqui? Qual é a Iron Gil, caralho? Como é que nós saímos daqui? Sai por cima. Por cima é melhor o meu. Dá para voar. Oh, esqueci-me completamente disso. Sai por cima. Às vezes esqueço-me que dá para voar. Isso é um colibri.
Oh, mano, com doenção. Olha, estou a equilibrar, oh, mano. Não é para mim, mano. Não é para esta doença. Espera, eu consigo colecionar as cenas daqui. Consegues? Já, yeah, vou colecionar este Iron. Então, oh, há ali um sítio mesmo perto que é perto e tem bué. Mas blocos, estás aonde? Estou fora já da coisa. Ih, está ali uma caça esponjas, uma lua caça esponjas. É, por um momento pensei que fosse dizer esperma. Também dava. Olha, o Rubanation morreu com um mantis. É um mantis, é um... Olha, sai daí, Antoninha, estou à espera. Estou a apanhar Iron daqui, meu. Ah, estás? Já? Yeah? Ah, és assim, não é? Ainda só apanhei. What? Pensava, ah, já, está aqui. Olha, isto tem um core, esta merda. Cá dentro. Tem. Será que um gajo explode esta merda? Não. Isto tem um core aqui. Deve ser o core da gravidade. Uhum. Ah, tu estás aí dentro ainda? Para sair isto agora? Não. Pensava é que tu já tinhas saído. Eu ainda estou a apanhar aqui uns quantos de Iron. Não te vi. Ai, que... Eu sou um pássaro, meu. Ah, se calhar não te consigo ver lá dentro. Por isso é que tu disseste que não conseguias ver. Não, também. Eu conseguia ver, está um bocadinho. Olha, não consegui apanhar aí este bloco. Caralho, o pássaro é gordo, não passa por um bloco. What? Sabes como é que é? What? When okay, a bird is too fat. Onde é que tu... Ah, estás ali a voar. Okay. Eu não consigo apanhar isto. Ok, whatever. Vamos subir, mas é para cima. Ok, volta. Volta também, ninguém... Subi para baixo. Subi para cima. Fala, bota. Isto é confuso. Ah, para baixo agora. Vai para o spawn, que é lá perto, o spawn. O spawn, que é tipo o quê? A casa? É aquela casa ali. Okay, é o spawn. Okay. Vamos para a casa. Olha, casa. Agora segue-me. Onde é que estás? Deves ver um rastro de... Sim. De arco-íris ou caralho. Estou-te a ver. Segue-me, está ali. Espera aí, afinal, é para ali. Cuidado. Olha ali os blocos. Olha ali blocos. Ai, ah! Spawner lá dentro, aquilo. Ah, não, isso tem mantis, meu. Isso rebenta-nos todos. Ah, é mesmo? Sim, então afasta-te, meu, que isso faz spawn. Tchau. Diamantes. Ah, foda-se. Pois. Meu cabrão. Tem 120 de vida, meu. Ai, é, como caralho. Mas tenho, já tenho um diamante. Foi dois diamantes até. E tenho pepitas de diamante. Titan. Fora, cabrão. Pois. E agora já estás morto. Agora já não tens nada. Ah! Pois. Será que não? Ou será que tenho? Ei, estão aqui namoradas, meu. E estão as duas de biquíni. Mesmo de biquíni? Já, meu. Queres que eu arranje duas? Peraí, porquê que as merdas não estão a dropar no chão? Calma, tenho que dropar no chão, meu. Se calhar elas... Isso é estúpido. Peraí, faz bem. Oh my god, tu fizeste spawn dos mantis, agora eles tipo estão ali. Altos, cabrão, não para de matar. Isso é estúpido, meu. A gente é melhor meter o coiso em equipamento, então. Pois, se calhar é melhor. Porque isto não está a dropar sequer no chão, meu. Pois. E o cabrão é mais rápido. Vamos meter aqui para o inventário. Então, mete aqui para o inventário e depois explica-se porquê à malta. Yeah. Entretanto, eu tenho aqui umas rosas e vou dar aqui uma gaja ou assim. O que é que achas? O que é que eu não... Mas ela depois vai-te falar. Olha, não consegues meter a game rule que eu não estou a conseguir? Ok, já tenho uma namorada. Yeah! Estou-te a ver a voar, ué. Este gol. Game rule, keep inventory... E eu vou ter que ir buscar aqui mais outra mala, pelos vistos, com caralho. Já está. Qual é que eles meteram boés? É, yeah, exato. Depois mete-se mais, mas pronto. Yeah, yeah. Ok, e agora a minha namorada o que é que faz, afinal? Segue-te para todo sempre e podes lhe dar coisas, pelos vistos. É tipo... Portanto, eu é a namorada de um pássaro, é mesmo estranho. Mas não é que estás? Contigo? Vamos dar TPs, não? Não, eu venho ter contigo, meu. Ok. Espera aí, já te vi, aqui um rasto. Ah, é? Pois é. Estás onde? Estás na casa? Olha ali. Estou-te a ver, meu. Estou-te a ver. És tu, aqui, segue o rasto. Yeah. Olha, parece a Leonor. Aqui, olha se lá. É. Esta aqui. Estás a atacá-la. Já, yeah, é, mano. Monta lá, vê se a gaja dropa alguma coisa. Oh, yeah. Meteste o equipe inventory? Meti. Ela é minha girlfriend, what the fuck? Então a gaja gosta de levar espadachadas. Oh, my God. Olha, transformaste. Cenas, mano. Transformaste numa gaja, meu. Olha, agora dropou os cenas. Foda-se, agora estou a gritar, caralho. Parece uma gaja maricas, man. Olha, mas tenho botas e tenho Red Wheels. O caralho, o que é que isto faz? Faço a mínima. Mas olha, bota ali, está ali um templo do deserto. Olha, eu vou ficar assim agora. É? Então queres ir assim? Ah, não. Não preferes ir a voar? Yeah, se calhar vamos a voar, mas não vamos passar ali pelos mantis que os cabrões vão mesmo. Yeah, anda, temos todos. A voar, ok. Anda, afastas-te por aqui. O que é que eu não te consegui transformar? Esta merda... É atrofiante a cena de transformar para selecionar, não sei. É um bocadito. Bora. Então vamos, Ori. Sempre em frente. Para o sempre em frente. Ali o bicho. Se calhar já te chegava lá e partia aqueles spawners, meu. É que aquele tem diamante lá, caralho. Yeah, espera aí. Mas primeiro vamos ali ao templo. Yeah. E se calhar podíamos passar lá à noite a fazer cenas, a ver se É este o templo? É. Ah, não, espera aí. Estou a ir para outra direção. Qual é que esta merda tem o rasto? Está aqui este. O rasto está a jeito.
Yeah. Olha, vamos entrar por aqui. Estão lá escorpiões lá embaixo.